Opa, rapaziada, beleza, tô suave. Oi, calma aí, deixa eu falar aqui. Opa, galera, beleza, tô suave, tranquilão. E hoje, galera, calma aí, deixa eu falar aqui com o meu vídeo do YouTube. Então, galera, hoje a gente vai fazer uma tatuagem com meu pai e a gente vai jogar massinha nele, galera. Me desculpa, galera, por ter botado o flash do meu celular e vou ter que fazer isso mesmo, galera. Então, fala aí quantos likes tem que deixar. Fala aí quantos likes tem que deixar. Fala aí. Tá, eu calma aí. 60 mil likes dá certo. Vai, fala aí com a galera. Oi, Areia. Fala aí quantos likes ela tem que deixar. Dois. Dois likes. Não, dois. Galera, dois likes. Não dois likes, não. 100 mil likes. Quem é a cara? Pode ser 100 mil likes? É, vamos lá, galera, vamos lá. Vamos lá na tua laje, galera. Calma aí, deixa eu falar aqui uma coisa com ela. Que show. Então, galera, eu queria apresentar a vocês o OneFootball. Se você não já baixou o OneFootball, corre lá, galera, aí embaixo. Que eu vou fazer um vídeo, galera, de mostrando o OneFootball, tá? Então, bora lá pra tua laje. Aí vai jogar a massinha nele. Vai, joga. Oi, pai! Pai! Se bater 60 mil likes, eu faço mais. Você faz tatuagem comigo, galera? Se bater 60 mil. Ah, não. Pai, fala aí qual é a meta que o senhor acha. 30 mil tá bom. 30 mil? Você vai. Só quer 30 mil pra fazer tatuagem comigo. 30 mil likes. Pra fazer tatuagem comigo, pai. Então, galera. Galera, vai lá no Instagram dele e comenta assim. O senhor nego, o Patrício Vão vai fazer tatuagem com você todos os dias, nunca vai parar. É, galera, comenta assim, ó, o Instagram dele, ó. O nego, você, todo ele vai te tatuar todos os dias e ele nunca mais vai parar, tu nunca mais vai tatuar ele. Comenta assim no Instagram dele, então, dá tchau pra galera. Até. Vamos lá, pai. Tem que colocar a mão e já. Calma aí. Tem que colocar aqui a mão e...